Meu amigo, você nunca deve deixar uma mulher te fazer de otário. Foda-se os seus sentimentos e as suas emoções. Então imagina o seguinte, para um homem, um dos principais atributos que um homem valora, desde sempre, isso tem uma pesquisa de um cara chamado David Buss, que é uma sumidade, nos Estados Unidos, que ele fez várias pesquisas em cima do tema de relacionamento. E ele diz que tipo de atributo o homem mais valora dentro dessa dinâmica. Nessa pesquisa que ele fez com algumas pessoas ali, se eu não me engano, foi em Orlando, a resposta era o seguinte: os homens, eles eram atraídos pela aparência física. E aí, dentro dessa mesma pesquisa, ele foi identificar por que as pessoas mais mentem nos aplicativos de relacionamento, por exemplo. Em geral, quando as mulheres mentem no aplicativo de relacionamento, elas mentem ao peso. Então elas mudam a aparência da foto, diminuem, põem curva onde não tinha, põem um pouco de volume onde não tinha, com filtros, etc. E muda a aparência. Mas por que a mulher faz isso? Porque o homem mais valoriza. Porque é o que o homem mais valoriza. Mesmo que ela não pense assim. Então vamos fazer aqui um paralelo. Eu queria convidar todo mundo que está vendo aqui a pensar comigo. Quando você entra no Instagram, se você é homem, o que você. E você está no mercado, tá? Tá. Porque um homem casado, eventualmente, se ele for direitinho, ele não vai estar vendo isso. Mas o cara que está na pista, o que ele vê? Ele vê um monte de mulher postando muito peito e bunda. Sim. Porque a internet é um paco de peito e bunda. Uhum. O que significa peito e bunda, Wagner? Vou explicar. É muita pele aparecendo, muita exposição do corpo. Só que ao fazer isso, a mulher, quando faz isso, ela vai estar alcançando quem? Quem está comprando peito e bunda, mano. Então é o cara que, em geral, ele quer relacionamento de curto prazo. Agora voltando para a tua pergunta. Como é que eu sei? Quando eu entro no perfil e eu vejo que a mina só posta ela, não tem família, não tem nada, tem só ela, porque ela é maravilhosa, ela é incrível, caramba. E ela tá lá o tempo inteiro postando fotinha, boquinha. Porque tem um detalhe, tá? Mas eu não posto nada sensual. Mas toda a foto dela tem a boca semi-aberta, o olhar aqui assim, o negócio de lado, com uma puta intenção. 100% dos homens percebem, mano. O cara sabe quando a foto é uma foto normal, mas tem uma intenção sensual, mano. Ó, uma coisa que eu mais recebo são as mulheres que vêm do TikTok no meu Instagram dizendo assim: avalia meu perfil. Ah, é? Puta, um monte. Porque eu fiz um vídeo que bombou lá no TikTok, que eu falo que as redes sociais da mulher falam muito sobre ela. Então as meninas que estão procurando o cara, que eventualmente não estão achando, falam assim: meu, olha meu perfil aí. E eu olho. Em geral, cara, são perfis extremamente sexualizados. Então o cara... E aqui vem a pílula. O cara de alto valor, ele não quer esse tipo de mulher. A mesma coisa as mulheres. Quando vê um cara só postando ostentação e vê que o cara tá curtindo foto de todas as meninas, que fica mostrando foto sem camisa, que tá sempre com um monte de mulher, ela não quer ter um relacionamento com esse cara. Tô falando do homem aqui pra não parecer que eu tô falando só contra a mulher. Sim, então, quando você olha pra uma mulher com essa extrema exposição, o homem de alto valor, ele pensa assim: se eu engatar com essa mulher, eu tô fudido. Uhum. Porque ela tem um trilhão de orbitadores. E como ela é hipergâmica e o cara não pensa nisso, na primeira oportunidade ela vai me trocar e vai pro outro cara. Ei, pare de perder tempo. Faça como muitos e ganhe dinheiro agora com YouTube, Instagram e outros sites. Garanta já o treinamento mais completo da internet para você criar seu negócio online e faturar muito, mesmo sendo completo iniciante e sem saber investir. É o primeiro link aqui embaixo na descrição.